Leitura do livro de
Com todas as minhas forças.
Trabalhar e dedicar-se a esta causa
Sempre mesmo, cumprindo com a lei, mas aí
nós o dom generoso da vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Participando do corpo e sangue.
São José, esposo, bem educados a vós, a todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, foi Cristo, a vós, Deus Pai, todo-poderoso, iluminado, Espírito Santo, toda a honra e toda a glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, os anjos dizem: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
pela pronta ajuda e incentivo para a intenção de
um mundo melhor. Junto a certa hora, agradecida por concluir o dar-lhe de agradecimento à Câmara Municipal de Valdeira.
mesmo durante as dificuldades e durante a função. E aqui é um momento grande e efetivo, e como completa 30 anos de existência, ser sempre atento às necessidades de ser um momento que está sempre disponível para a vida. Pelo envolvimento com a comunidade parroquial e feminista, por ser uma dirigente que se dá em todo o mundo, seja para qualquer coisa. Com total empenho, lealdade, espírito e sentido de responsabilidade, desempenhou sempre as funções, por ser exemplo a seguir, e está sempre à hora de conseguir a junta central, agradecida e muito de São Jorge de Mons, à dirigente, a Natália de Guarda. Por ser exemplo a seguir, está sempre alerta para servir a Junta Central
momentos de poesia. Para a missão de afirmação do mundo, a gente foi fundada em 1974. Manteve o ativo que há de lugar, e um papel tão acertado para a vida da harmonia do mundo. Esteve sempre um centro de provado a proteção do espírito ao mundo, desempenhando diversos cargos, nomeadamente o chefe do governo, mostrou-se sempre disponível para diversas situações, nunca acusando qualquer missão de quando fosse solicitado, deu oportunidades de muito distante dos espelhos. Diversas obras, sócio-tendas livres, competentista e ministro da opinião, o ser sempre a seguir está sempre aberto para seguir. A Junta Central, a Secretaria de Comunicações de Médicos, Monsenhor Amorim Gonçalves, está dirigente e pode Maria com o lugar de Deus te abençoe.